Oficina Porto Belo possui vaga para montador interno de porcelanato. É desejável já ter experiência em montagem de mobiliário em porcelanato, pias, bancadas, churrasqueiras, nichos, entre outros. Horário de trabalho de segunda a sexta, das 8 ao meio-dia e de 1 às 6 horas da tarde. Interessados, comparecer na empresa com currículo em horário comercial ou enviar para rh@oficinaportobelo.com.br. Oficina Porto Belo também contrata assistente administrativo. É também desejável experiência em recebimentos, conferências de notas fiscais, entre outros. Trabalho de segunda a sexta, das 8 da manhã às 6 horas da tarde. Interessados, comparecer na empresa com currículo em horário comercial ou enviar para o e-mail rh@oficinaportobelo.com.br. Oficina Porto Belo abre 2 vagas para operador de máquina de disco. Necessita experiência na área e ensino médio completo para preparar, ajustar e operar máquinas de produção, garantir qualidade do corte através dos padrões estipulados, manter a limpeza das máquinas e a organização do setor. Horário de trabalho é em turnos e os interessados enviar e-mail para rh@oficinaportobelo.com.br.